Why would I throw in the towel? I just got in my bag. I don't make no mistakes. I'm coming for mine, and there ain't no one taking my place. Listen, I've taken some L's. Yeah, that means I lived and I learned. Now I got some money to burn. Why would I throw in the towel? I just got in my bag. I don't make no mistakes. I'm coming for mine, and there ain't no one taking my place. Listen, I've taken some L's. Yeah. That means I lived and I learned. Now I got some money to burn. Why would I throw in the towel? I just got in my bag. Come on! Come on! Come Santistas, como é que fala? Depressivos de todo o Brasil. Não aparece ninguém quer te ver. Santistas depressivos de todo o Brasil, de todo mundo.
Fudeu? Fudeu, né? Essa é a palavra do momento, sem ingresso, sem porra nenhuma. Acabou. Pegamos o corredor aí que vocês viram, corredor de fogo. Foi bem legal. A PM não barrou muito, como a gente esperava. Eu, pelo menos, esperava que a PM ia barrar muito mais do que ela barrou. Foi bem tranquilo. Deu pra passar uma energia aí pros caras e agora é esperar o resultado vir. Mas não vamos conseguir ver isso, porque estamos sem ingresso. Fechou? Então acabou o vídeo aí, é nóis. Se inscreve no canal, rumo a 100 mil inscritos. E tamo junto. Vejam aí o próximo vídeo, não sei onde vai ser. Não sei. Hashtag SD rumo ao 100k. Fechou? Tamo junto, é nóis. Merda pra lá. O cara tá sendo escoltado, estourou uma bomba ali, alguma coisa. Foi. Acabou o primeiro tempo. Acabou o primeiro tempo. O Santos criou pouco, o Grêmio também criou pouco, mas ficou mais tempo. Agora o segundo tempo é mudar o jeito de jogar, sei lá. Pra ver você mais criativo, aparecer mais pra tentar alguma coisa. Cera pra caralho também. Cera pra caralho. O juiz deu 4 minutos que era pra ser uns 6. Tanta cera. Mas é isso, rapaziada. Agora o ataque é pra cá. O ataque foi pra jovem ali, agora é pra cá. Vai ficar melhor. Olha, quem puder vir, venha, viu? Vem apoiar. Vai voltar o segundo tempo. O homem que vai tomar vários gols agora. Amém. Vamos, Santos! Thank you.
Acerta uma, Lucas Lima! Uma! Clima que termina o vlog.
Terminou, que clima leve, né? Que terminou hoje. Caralho, Santão podia ganhar sempre, né? Tinha que limpar a câmera, que a câmera do Juan é suja. Podia ser sempre assim, né? Caramba, vitória. Né? Clima leve hoje, finalzinho de domingo. Como? Nem sabia mais o que era ganhar, comemorar a vitória. Olha, eu acho que depois desse jogo aí, depressivo merece bater sem carro. Acho justo. Depressivo bater sem carro. Mas é isso, rapaziada. Acabou o vlog aí. Tamo indo embora aqui da Baixada. Vitória. Fazia tempo que ela não vinha. Mas ganhamos. Fechou? Papo reto. Santos depressivo merece bater os 100k. Fechou? Tamo junto. Hoje deu tudo certo. Não tínhamos ingresso. Viemos na raça. E fomos premiados com a vitória. Tamo junto. Se inscreve no canal de novo. Tem que repetir várias vezes. Dá o like. E Santos depressivo 100k. Foi uma honra estar mais aqui um vídeo com vocês. E é nóis, é o Santos. É o Santos, caralho. Vambora.